Muito bem, mas também esclarecemos já essa questão. Muito bom dia. Agradeço a vossa presença. A Sra. Tânia Cardoso Simões, Presidente da Administração da ANAC, Dra. Ana Vieira da Mata, Vogal da Secretaria de Administração, Dr. Silva Santos, Chefe de Gabinete de Comunicação e Imagem, a equipa que está aqui hoje, a convite da Comissão de Economia e a requerimento do Grupo Parlamentar do PCP para audição em comissão sobre os aumentos de taxas de segurança aeroportuárias. Como foi referido, foi enviado para todos os senhores deputados uma apresentação que a Sra. Tânia Cardoso Simões fará de seguida. E também foi comunicado agora mesmo que acabou de fazer uma alteração a um slide que depois fará referência durante a apresentação e, portanto, circulou agora mesmo, irá agora circular a versão final da apresentação. Os termos da audição, a Sra. terá aqui 10 minutos para uma apresentação inicial e depois teremos uma primeira grelha de intervenções dos vários partidos. Será inicialmente o PCP, que terá 5 minutos, com resposta também de 5 minutos, e depois os restantes partidos. O tempo que os partidos tiverem é o tempo que também terá para responder. Depois haverá uma segunda ronda e uma terceira ronda, mas depois, na altura certa, falaremos sobre essas rondas, que assim será mais fácil. Tenha então 10 minutos para a sua apresentação, faz favor, Sra. E como sabe, o tempo também está a contar naquele Muito bem. relógio lá ao fundo. Faz Bom, então favor. tenho que começar desde já a cumprimentar os senhores deputados. Bom dia, muito obrigada por podermos aqui, do ponto de vista da ANAC, também prestar alguns esclarecimentos que são sempre importantes. Relativamente ao tema, o tema hoje, embora, enfim, esteja enquadrado como taxas aeroportuárias, especificamente reporta-se à taxa de segurança, porque era esse o tema específico que constava do requerimento. Não, serei eu a passar a apresentação? Ah, está aqui o apontador, peço desculpa. Sim, ok. Muito bem. Apenas um breve enquadramento, enfim, não sei até que ponto é que terão tido a oportunidade de olhar para as bases da aplicação desta taxa e, portanto, recordar apenas que o âmbito objetivo da mesma é a contrapartida dos serviços afetos à segurança, especificamente da aviação civil, e, portanto, visa expressamente, nos termos do artigo 48 do Decreto-Lei 254 de 2012, prevenir a repressão de atos ilícitos prestados por passageiros no âmbito do transporte aéreo. E o objetivo, mais concretamente, é a cobertura dos encargos, portanto, é uma taxa naturalmente cost-based, a contrapartida é a cobertura dos encargos respeitantes aos meios humanos e materiais que são empregues nessa atividade de segurança. Esta taxa tem duas componentes, uma componente relativa aos encargos gerais da ANAC, que é uma receita própria da ANAC, e também das forças de segurança, entidades às quais, para as quais a ANAC transfere a respectiva cota-parte. E depois tem a outra componente, que é essa que é mais objeto, creio eu, da audição de hoje, que é a componente da entidade gestora aeroportuária, em concreto da ANA Aeroportos S.A., na qual se inclui naturalmente a cobertura dos encargos suportados com, expressamente nos termos do decreto-lei, a instalação, a operação e a manutenção dos sistemas de verificação a 100% da bagagem de porão. Esta receita é naturalmente uma receita da ANA. A taxa é fixada por passageiro embarcado e pode ser diferenciada em função do destino do passageiro. Na componente da ANAC, ela é diferenciada em termos de Schengen, Europa não Schengen e internacional. Na componente ANA, essa questão não se coloca porque ela não é diferenciada. Relativamente ao processo, uma rápida passagem pelo processo aplicável, pelo procedimento aplicável. Portanto, até 4 meses antes da entrada em vigor da taxa, que se deseja que seja a 1 de janeiro, a ANA, com base na análise de custos que faz, previsional, e de tráfego, apresenta a sua proposta em termos de consulta pública. Essa consulta pública, que é enviada desde logo depois com a participação ou com a nota daquilo que foram os contributos dos utilizadores, é enviada à ANAC, portanto, que a conhece desde logo. E depois há uma decisão da ANA, portanto, 60 dias depois, até ao dia 60 antes da entrada em vigor, uma decisão da ANA sobre a proposta da taxa. Essa proposta é depois objeto de análise no âmbito da ANAC, tendo os utilizadores o direito de reclamação junto da ANAC, até ao 45º dia antes da data prevista para a entrada em vigor. A ANAC tem 30 dias,
para se pronunciar, incluindo naturalmente decisão fundamentada sobre aquilo que são não só a proposta da ANA, mas as reclamações dos utilizadores, toma uma decisão de validação ou não validação da taxa proposta pela ANA, naturalmente fazendo a verificação dos custos apresentados e das estimativas de tráfego, e após a sua decisão informa ao Governo da validação ou não, sendo que o Governo depois aprovará por portaria a referida taxa de segurança. Portanto, este é o procedimento aplicável e, portanto, a conclusão é que ela é proposta anualmente no âmbito do processo de consulta das taxas reguladas da ANA. Relativamente às estimativas dos encargos, tentamos apresentar aqui um pouco a estruturação, no fundo, dos custos que estão subjacentes à apresentação depois das propostas da ANA e, naturalmente, das validações e aprovações da taxa de segurança. Os custos incluídos, temos aqui as mercadorias que representam uma parte ínfima, vemos em seguida, como contributos ainda para os custos operacionais, a grande fatia que são os custos de mão de obra, nomeadamente a contratação de assistentes aeroportuários, como vamos ver em seguida mais explicitadamente, que vai acumulando, portanto, neste gráfico, temos ali 38 milhões, este ano é o previsional para 2023, acumulando outros custos que são residuais, amortizações de capital, fazendo os custos operacionais, aos quais acrescem os custos de capital, os custos indiretos e, portanto, temos depois, finalmente, o custo económico. Relativamente à evolução dos encargos da ANA, portanto, justamente relativamente a estes aspectos, verificamos novamente que a grande percentagem, entre 78% e 86%, dependendo do ano em causa, a grande percentagem dos custos operacionais prende-se justamente com o fornecimento de serviços externos, que na realidade correspondem à mão de obra, como tinha referido, na medida em que se traduzem na subcontratação dos assistentes de porto e aeroporto, dos chamados APA, que depois efetuam a segurança nos aeroportos. Relativamente a esta evolução de valores, basicamente é apenas calculizar aquilo que foi dito antes relativamente a 2023 para uma evolução em termos temporais nesta série de tempo 17-23. Agora, a outra componente, digamos assim, que é a previsão de tráfego. A previsão de tráfego espalha naturalmente aquilo que tem sido a evolução dos últimos anos. Temos uma previsão para 2017 de 51 milhões de passageiros, 18, 55, 19, 59.2 e naturalmente depois temos aqui a quebra decorrente dos anos da pandemia, 2020 e 2021, e a recuperação de tráfego que temos neste momento, naturalmente com 2022 ainda estimado, porque ainda não acabou o ano. Uma pequena nota, estas são as estimativas de tráfego, mas em concreto depois, enfim, se ficará cerca de metade, enfim, rule of thumb, digamos, porque para o cálculo da taxa de segurança relevam apenas os passageiros embarcados e temos que ter ainda em conta as isenções constantes da lei, nomeadamente a não cobrança a menores de 2 anos e a passageiros em trânsito direto. Relativamente, enfim, isto é apenas para informação complementar, naturalmente anda em paralelo, embora não na mesma proporção, a evolução do número de movimentos na rede ANA. Eu não referi isso, mas voltando um pouco atrás, naturalmente que esta evolução do número de passageiros é para toda a rede ANA e não apenas para o aeroporto, para nenhum aeroporto em concreto, não é? Portanto, é para o total dos aeroportos da rede ANA. A mesma coisa relativamente à evolução dos movimentos. Temos aqui, enfim, a evolução espelha também essencialmente o crescimento que foi nos anos 17, 18 e 19, com a quebra dos anos da pandemia e a retoma que estamos neste momento a viver, embora não integralmente, os valores não são idênticos, como vemos ali, temos 39.5 e temos aqui 90.7 no respeito à 22, porque a diferença em termos de recuperação de passageiros não é a mesma relativamente à recuperação de movimentos. Em termos de evolução do valor da taxa de segurança, portanto, a taxa de segurança, basicamente, sendo um valor por passageiro, é o total dos custos a dividir pelo número de passageiros estimados, e isso redunda nestes valores. Temos na coluna da esquerda, portanto, além dos anos, a seguir aos anos, temos a taxa que foi proposta no âmbito do processo de consulta e que foi validada pela ANAC, que refez os cálculos relativamente, ou com base nos dados que foram apresentados pela ANA, e a taxa que depois entrou em vigor, uma vez que entra
entrada em vigor da taxa proposta depende, tal como foi referido no slide do procedimento, depende da aprovação, publicação e entrada em vigor, naturalmente, da portaria ministerial. E, portanto, nós tivemos efetivamente uma taxa de 2,5% para 2015, mantendo-se a mesma taxa em 2016, tendo havido, contudo, uma proposta que depois não foi traduzida em portaria, foi atualizada em 2017 para 1,94, valor esse que, de acordo com as portarias publicadas, se manteve até 2020. Até 2021, perdão. E estamos neste momento a prever agora, enfim, com base em proposta da ANA, para 2022, para 3,54, daí que seja esta subida de recuperação por causa dos valores decorrentes também das previsões anteriores, para 3,54. Relativamente aos desvios, e como é que se processa, nomeadamente estes acertos, que eu creio que é uma parte, que é uma parte importante. Porque é que isto se torna, pelo menos em termos temporais, relativamente neutral, e é este o esquema que consta da lei e do contrato de concessão. Quando existe um excesso de receita por parte da ANA, nomeadamente nos casos em que houve uma proposta para baixa que não foi concretizada, a ANA devolve nos 6 meses seguintes, aos utilizadores, a uma taxa de 2%. Quando acontece o contrário, que é um déficit da ANA, ela recupera em 2 anos, portanto em N mais 2, e foi esta uma das notas que acrescentei, para ficar mais claro, em N mais 2, no âmbito, obviamente, do processo de correção de estimativas. Neste caso, déficit tarifário. Relativamente à evolução, este foi o slide novo que foi introduzido, para ficar mais claro também quais foram as bases de cálculo e portanto, o valor da taxa que foi apresentado anteriormente relativamente aos últimos anos. E, portanto, temos as taxas que foram validadas. 1,74, 2,95, 3,54 e os motivos pelas quais foram, nomeadamente a componente dos custos económicos tida em conta e do número de passageiros embarcados. Relativamente a 2023, a mesma coisa, com base em valores estimados. A evolução da receita da ANA com as taxas de segurança, naturalmente ela decorre depois da aplicação da taxa em vigor ao número de passageiros. Temos aqui a evolução de 2017 e 2018, houve uma redução, essa redução deveu-se à descida do valor da taxa de segurança em vigor, uma subida depois para 56,3 milhões em 2019 e, naturalmente, em resultado da descida do número de passageiros nos anos da pandemia, temos um decréscimo das receitas com a taxa de segurança da ANA. Fazendo um comparativo com aquilo que é a base de custos, note-se que grande parte dos custos acabam por ser custos fixos, porque são os custos de mão de obra que têm que se manter independentemente, enfim, não exatamente, mas independentemente do volume exato de tráfego. Muito obrigada. Em termos de apresentação era tudo. Sr. Presidente da ANAC. Naturalmente para as questões que... Muito obrigado. Compete agora ao Grupo Parlamentar do PCP, autor do requerimento, a primeira conjunto de questões que queira colocar. Deputado Bruno Dias, tem 5 minutos para colocar as questões. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Pela parte do PCP gostaria de cumprimentar e dar as boas-vindas mais uma vez à Sra. Presidente da ANAC, a Dra. Tânia Cardoso Simões, também à Dra. Ana Vieira da Mata, agradecer a informação e o esclarecimento já transmitidos à Comissão Parlamentar. O requerimento do PCP era especificamente direcionado numa abordagem inicial e até na própria epígrafe do requerimento dirigido para a questão da taxa de segurança aeroportuária, e foi essa a apresentação que a ANAC nos trouxe, e agradecemos isso. E vou começar exatamente por aí, que é o tema central, e fazendo uma observação, apesar de tudo, relativamente ao contexto mais amplo das taxas aeroportuárias, que também é, digamos, um outro ponto desta questão. Mas começaria por fazer a seguinte pergunta. Está demonstrado
para a ANAC, e eu percebi a explicação que deu sobre, digamos, a própria orientação do decreto-lei e os preços orientados para os custos, não é? E a demonstração dos custos que a ANA tem em relação a essa operação no que diz respeito à segurança aeroportuária, no que diz respeito à questão security, à questão dos APAs, não é? É disso que estamos a falar. Mas está demonstrado o fundamento da justificação para um aumento tão substancial? Porque é que na portaria, e agradeço também porque até essa apresentação ajuda nesse aspecto, porque a portaria, a apresentação da ANAC remete para a legislação que determinou os valores em cada momento, e este último aumento para 3,54 euros, a portaria que apresenta o valor tem uma explicação muito vaga. E até a única coisa que aparece mais em concreto até tem a ver com a simplificação tarifária. A quantidade de vezes que a gente já ouviu explicar o filme da simplificação tarifária para justificar aumentos, mas a necessidade efetiva do que está em causa está demonstrada. É essa a primeira questão que eu gostaria de colocar. Porque há um aumento muito significativo, e está explicado também quando se trata de valores que estão acima do que deve ser praticado, há uma devolução do montante aos passageiros. Eu gostaria de só pedir um esclarecimento. Se é assim relativamente aos valores que estão acima do que está apresentado pelo próprio Estado, ou se é assim relativamente também à própria demonstração dos custos que justificam os preços. Não sei se me faço entender. Sim. Há aquilo que fica estipulado pelo Estado e há aquilo que depois se pode verificar mais tarde, que não correspondeu mesmo aos custos suportados pelo operador. A outra questão tem a ver com um problema que decorre, se quisermos, da própria legislação. E a ANAC aqui também tem um papel fundamental para aconselhar os decisores políticos nessa matéria. O que é que acontece no concreto? O que acontece no concreto é que as pessoas, os passageiros e até as companhias aéreas são confrontados com taxas cada vez mais elevadas. A taxa de segurança é o passageiro que paga, as taxas aeroportuárias nem sempre. Mas as pessoas pagam taxas cada vez mais elevadas, normalmente isso não se traduz num serviço melhor, pelo contrário, e há uma coisa que também acontece, é que aqueles homens e mulheres que estão lá nos aeroportos a zelar pela segurança da operação não têm aumentos salariais há muito tempo. Ou seja, pode aparecer nas contas da ANA um aumento da despesa com fornecimento de serviços externos. Ou seja, as pró-seguros, vou dizer assim, para as pessoas perceberem, as pró-seguros deste setor cobram X à ANA e no ano seguinte cobram Y. Mas os APAs, aqueles trabalhadores que estão lá, não ganham mais. E isto é ou não é um problema? Para nós isto é um problema. É que os salários continuam a ser baixíssimos, as condições de trabalho são de grande dureza, de grande exigência, houve lutas ao longo dos anos dos trabalhadores deste setor por causa disso, e o que é certo é que isto, feitas as contas, dá X, e a gente depois apanhou o avião, paga a taxa, e a taxa é cada vez maior. Última questão, Sr. Presidente, tem a ver com a estimativa de receitas da ANA. No último slide da sua apresentação, a Sra. Presidente faz uma comparação que eu julgo que é perfeitamente compreensível e clara, relativamente ao impacto da evolução da receita da ANA com as taxas de segurança. O que é certo é que estamos com um valor atual, né, que desde de setembro, substancialmente acima da era pré-Covid, já lhe chamamos era e tudo, daquela fase pré-Covid. O que é certo é que essa comparação, em uma perspectiva e numa estimativa de muito maior movimento de aeronaves e de passageiros, levanta grande curiosidade e expectativa sobre o que isto significa na ótica da receita também para a ANA. Os aumentos das taxas, próxima ronda eu poderei abordar isto, os aumentos das taxas aeroportuárias, desde a questão da viagem intracomunitária, extracomunitária, fora do espaço Schengen, têm havido aumentos brutais que têm sido dinheiro em caixa para a ANA Vancy ao longo dos últimos anos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Dias. Sr. Presidente da ANA, que faz favor de responder, tem 5 minutos para responder. Obrigado. Muito bem, muito obrigada. Muito obrigado, Sr. Deputado.
pelas questões. Vou tentar, se calhar, seguir a mesma ordem. Bom, relativamente, se bem percebi, a primeira questão era se efetivamente os aumentos do custo, nomeadamente em FSE, se a ANAC considerava que estão, em geral, mas em especial, porque é a maior componente, se a ANAC considerava que estavam efetivamente justificados. Importa referir que os dados que levam à aprovação, ou à validação e depois à aprovação, no caso do Governo, da taxa de segurança, são custos e são custos estimados e é tráfego estimado. E a ANAC avalia, de acordo com aquilo que são as suas informações, nomeadamente em termos de necessidades relativamente a contratações. Mas depois o valor real é um valor que é escalpelizado e que é analisado pela ANAC. E, portanto, nessa medida ele está justificado porque ele é escrutinado. Ele é escrutinado, devo dizer, nesta matéria e no âmbito da taxa de segurança, até por duas vias no âmbito da ANAC. Pela via dos serviços financeiros, porque nós temos que auditar e temos que verificar a boa cobrança de dinheiros públicos, neste caso, e portanto a taxa de segurança é verificada, nomeadamente o tipo de informação que é trazida, se está a ser cumprida ou não, isto por um lado, e também pela parte da regulação económica, justamente por causa da relevância do contexto da taxa de segurança nas demais taxas e na aplicação das regras contratuais da ANA. Portanto, a minha resposta seria sim. Sim, são números que são efetivamente escrutinados em termos de valores. Agora, por trás desses valores, e eu creio que a segunda, portanto, essa era a primeira, e depois a segunda é se os custos de devolução são custos reais. Eu acho que isto já responde também à segunda pergunta. Efetivamente, depois quando se está a fazer, no fundo, o acerto de contas para efeitos de devolução ou de compensação, no caso déficit da ANA, já estamos a olhar para custos reais e para valores de tráfego reais, que aí já são conhecidos, naturalmente. E, portanto, sim, o acerto é efetuado com base em valores que são efetivos. Relativamente à terceira pergunta, no fundo, a terceira pergunta tem a ver com qual o valor efetivo, nomeadamente correlacionando com o valor de trabalho, que está por trás, no fundo, do outsourcing da contratação do Zapa. A ANAC, aí, naturalmente, não vai olhar efetivamente para aquilo que é o salário pago para cada um dos APAs e, portanto, o que olha é para o custo efetivo da contratação da ANA, porque é isso que está estabelecido em termos de custo, não é? Portanto, a análise nesta componente da ANAC não vai verificar se efetivamente os contratos são feitos e o que é que está por trás, não é, do valor, neste caso são cerca de 38 milhões, creio eu. Posso rever aqui se... Portanto, para 2023 são 38,8, é assim, quase 39, exatamente, mas vai verificar que efetivamente esse custo existiu, porque aqui o que interessa é a ANA teve ou não teve esse custo com a segurança. Pronto, e neste caso, como é um outsourcing indireto, é o custo com o serviço, não é um custo com o trabalho. Dito isto, a ANAC está muito atenta também, também às condições, enfim, não especificamente em matéria laboral, porque a ANAC não tem competência nessa matéria, mas às condições também com que são prestados os serviços nos aeroportos. Primeiro, porque em última análise isso pode ter um impacto também na própria segurança e, portanto, os meios humanos têm que estar disponíveis e isso é verificado por outras vias, nomeadamente na componente security, a existência de mão de obra necessária, portanto, só em termos de quantidade, isso é verificado também pela ANAC, por um lado, e por outro lado, isso também tem impacto como em situações, como se viram este ano no verão, mas isso é a oferta e a procura já a funcionar, portanto, aqui já não estamos a falar de regulação, naturalmente vive-se uma escassez de recursos humanos, que foi um dos grandes desafios para o verão de 2022, e que continua a ser um dos grandes desafios já para a estação IATA de verão de 2023, uma grande escassez de recursos humanos, nomeadamente ao nível da APAS, ground handling, etc. E isto, naturalmente, é oferta e a procura a funcionar. Poderá ter a ver, enfim, se está de alguma forma também identificado, com as condições, naturalmente, se a oferta e a procura funciona assim. Um outro ponto, relativamente às condições de trabalho que são verificadas e agora muito especialmente no aeroporto de Lisboa. A ANAC também acompanha proativamente essas matérias, por exemplo, tem desenvolvido alguns contactos, devo dizer ainda sem grandes soluções à vista, mas nomeadamente para assegurar um transporte ou lugar de estacionamento para os trabalhadores que entram fora de horas, portanto essa é também uma preocupação da ANAC nessa matéria. É uma questão um bocadinho lateral, mas apesar de tudo está relacionada com as... Sim, digo lateral ao tema desta audição, mas como referi o assunto, acho que também era importante referi-lo.
Relativamente... E para concluir, Sra. Presidente? Desculpa. Sim, para as estimativas de receitas de 2022. Neste momento, portanto, o que é usado como estimativa, quer de receita, quer de custos, para 2023, que eu creio que era essa a pergunta, são os dados, ainda estimados porque o ano não acabou, de 2022. E, naturalmente, eles já têm, obviamente, um crescimento de tráfego que permite já diluir um bocadinho também o aumento dos custos. Porque se verificarmos aqui os aumentos dos custos, por exemplo, em termos de custos estimados, por acaso podia olhar já para o último slide que temos agora, que é o que tem os custos reais, não é? Em termos de custos económicos reais, efetivamente, nós temos aqui um custo expressivo em termos de aumentos, mas que se traduz em custo efetivo, que se traduz depois em termos de custo efetivo, não é? Novas contratações, equipamentos, etc. O aumento do tráfego, naturalmente, permite diluir a taxa. Se as previsões neste momento estão a ser cautelosas e o tráfego for superior efetivamente em 23 àquilo que está a ser estimado, isso depois leva à devolução nos 6 meses seguintes, tal como foi referido. Muito obrigado. Muito obrigado. Cabe agora ao grupo parlamentar do PSD, assim é que é, o Sr. Deputado António Proa, tem 7 minutos para colocar as questões que entender. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sra. Presidente da ANAC, Sra. Administradora também, cumprimentá-la e agradecer a sua presença aqui nesta comissão. Eu tenho algumas questões, mas queria fazer uma consideração prévia, ou melhor, duas ou três. Bom, a primeira é que as taxas aeroportuárias em geral e esta taxa de segurança em particular têm impacto direto nos utilizadores e, portanto, cada vez que há um agravamento destas taxas, um aumento destas taxas, são os utilizadores que são atingidos por esses aumentos. E o aumento, de facto, com que nós estamos confrontados é muito substancial. Das contas que eu tive a oportunidade de fazer, da taxa que estava fixada em 2017 para a alteração que ocorre no início de 2022, com a portaria 92 de 2022 de fevereiro, o aumento é de... não fiz essa conta. O que fiz a conta foi que este ano, com o aumento de fevereiro para agora, o aumento é de 20%, mas se tivermos em consideração o valor fixado em 2017 e que vigorou até à penúltima portaria de fevereiro, o aumento é de 82,5%. E, portanto, dito de outro modo, de 2021 para 2022 há um agravamento de mais de 80% na taxa de segurança e isso é, de facto, muito impressivo e afeta, como eu disse no início, diretamente os utilizadores. E eu estou certo, aliás, pela explicação que nos deu, que o nível de serviço, a qualidade do serviço, melhor dizendo, não é tida em conta na fixação dessa taxa, porque se fosse todos aqueles que são utilizadores dos aeroportos, e em particular do aeroporto Humberto Delgado, saberia que não há nenhuma relação entre a qualidade, mesmo em matéria dos serviços de segurança que estão aqui em causa, não há uma relação entre o aumento dessa qualidade e o aumento da taxa, eu diria antes pelo contrário. E, portanto, é sempre matéria difícil de entender por parte dos utilizadores, que não veem, aparentemente, que o serviço que lhes é prestado a eles justifica o aumento do pagamento da taxa sobre esse serviço. Questões concretas na sequência da apresentação que fez o favor de partilhar connosco. Em primeiro lugar, relativamente à proposta de taxa que é apresentada pela ANA e depois é analisada pela ANAC. Fiquei com uma dúvida depois de ter esclarecido que tem duas componentes, uma que diz respeito aos encargos da ANAC e aos encargos com as forças e serviços de segurança e depois a componente relacionada com a entidade gestora, no caso a ANA.
Quando a proposta da ANA é apresentada, ela é apresentada nas duas componentes ou apenas na componente que tem que ver com os encargos da própria ANA? É a primeira dúvida. Outra questão diz respeito aos encargos da ANA. Os encargos que são apresentados são, de algum modo, sindicados, verificados pela ANAC, e há alguma avaliação do contexto dos concorrentes destas infraestruturas aeroportuárias nacionais com essas infraestruturas noutros países, tendo em conta que há uma concorrência evidente entre aeroportos, mesmo aqueles com os quais a ANAC não tem nenhuma responsabilidade, mas se há alguma avaliação e alguma análise dos custos análogos nos outros aeroportos, efetuado por parte da ANAC. Outra questão, relativamente à devolução no acerto que, conforme foi explicado, no acerto entre o que é cobrado e o que é efetivamente depois o custo que se verifica relacionado com a taxa de segurança aeroportuária. Fez referência à devolução. A ANAC faz alguma verificação da devolução aos utilizadores, ou seja, tem uma forma de acompanhar e de confirmar que efetivamente a ANA efetua essas devoluções que são estimadas. Por fim, uma última dúvida que diz respeito ao texto da portaria 92/2022. Refere em determinada altura, e vou ler, esta portaria que é a que fixa o valor em 2,95 euros de fevereiro, diz exatamente: estima-se que a médio prazo, com o gradual retomar do volume de passageiros, o valor da taxa de segurança possa descer para níveis semelhantes aos anteriores à pandemia. Isto em fevereiro. O que é afirmado, quando se fixa em 2,95, o que se afirma é que se estima que o valor possa descer para níveis anteriores à pandemia. Ora, eu não encontro esta mesma afirmação na portaria 235/2022 de 12 de setembro, que volta a aumentar a taxa de segurança. E, portanto, a questão que coloco, bem sei que a portaria não é a autoria da ANAC, mas certamente que o Governo o fez ao arrepio do regulador, e, portanto, pergunto-lhe porque é que se estimava em fevereiro que esta taxa iria diminuir e poucos meses depois não só se deixa de estimar essa diminuição, como na verdade se aumenta. Era só. Muito obrigado. Bem. Muito obrigado, Sr. Dr. António Proa. Senhora Doutora Tânia Cardoso Simões, tem a palavra. Tem 7 minutos para responder a estas questões. Faz favor. Muito obrigada, Sr. Deputado. Tentando responder também a todas. Eu próprio às vezes não consigo ler bem, a minha letra. Bom, mas eu creio que a primeira questão se reportava efetivamente se o nível de serviço reflete ou não os custos. Enfim, como referi, os custos são efetivamente escalpelizados e em que é que se traduzem em termos de contratação. Relativamente aos níveis de serviço, eles são também controlados pela ANAC, e eu, relativamente a esta matéria, o que me ocorre dizer é que, por exemplo, nós controlamos os níveis de serviço, nomeadamente nas filas de espera para o controle de segurança, e efetivamente verifica-se uma melhoria nos últimos anos e estão a cumprir os níveis de serviço. Portanto, naturalmente pode haver uma percepção relativamente à insatisfação e uma pressão, nomeadamente relativamente à capacidade aeroportuária de Lisboa, que resultam em grande medida do esgotamento da própria capacidade existente, que naturalmente cria pressão em toda a experiência do passageiro, isso é inegável, mas relativamente depois às matérias concretas relacionadas com esta matéria, que é a taxa de segurança, e efetivamente aquela que me ocorre que está mais diretamente ligada são justamente a verificação, nomeadamente, dos tempos de controlo e dos tempos de espera para as filas de segurança. Efetivamente aí não se tem verificado, enfim, não tenho todos os valores em termos de minutos de cor, mas nós acompanhámos isso com muito cuidado, nomeadamente no verão, e os níveis de serviço
em geral, estavam muitíssimo satisfatórios e melhor do que em muitos dos anos anteriores em que ocorreu, de facto, um deslizamento em termos dos tempos de espera. E, portanto, estes investimentos e estes custos traduzem-se, efetivamente, em melhorias. Claro que uma melhoria num ponto concreto, e depois se há um nível de insatisfação que decorre também de outros aspectos, percebo a percepção, mas aqui tentarei ser um pouco mais específica relacionando com a matéria. Relativamente à questão número 2 e à questão das componentes ANA, portanto, no fundo, custos estimados e tráfego estimado, elas são verificadas. Portanto, confirmo, eu já o tinha referido em que termos é que somos, em que termos é que o fazemos e até por duas vias, e, portanto, confirmo novamente que o fazemos. Relativamente à avaliação em termos de concorrência, bom, Os custos inerentes, nomeadamente a uma subcontratação, nomeadamente das empresas de vigilância, elas são feitas em concorrência até pelo próprio incentivo do operador aeroportuário, que tem interesse, nessa ótica só, em contratar os serviços mais baratos. E isso são realidades nacionais, portanto, nós não vamos comparar os preços da contratação dos serviços de vigilância praticados em Portugal com os serviços noutros aeroportos internacionais. Se é esse o grau de pormenor que me está a perguntar se nós fazemos, isso não. Verificamos é se os custos efetivamente existiram para a ANA. Naturalmente que se houver aí distorções que estejam a elevar o preço, isso significa que há indícios de problemas em termos de concorrência. Naturalmente, a ANAC também tem competências nessa matéria e, portanto, se identificar algum problema nessa matéria, não só atua como atua coordenadamente com a Autoridade da Concorrência, como a própria Autoridade da Concorrência também tem competências para atuar. Mas não sei se era especificamente nisso que estava a pensar, eu estou a tentar dar uma resposta que cubra todos os aspectos que eventualmente possam estar direto ou indiretamente relacionados com a pergunta. Se estava a referir às taxas aeroportuárias em geral, enfim, eu já saio um bocadinho aqui, de facto, do tema, mas quando falou em se a ANAC olha ou não era isso. Pronto, então se não era isso, então não vale a pena, vou aproveitar os minutos para a questão 4 e a 5. Relativamente à devolução, se verificamos ou não, se efetivamente, se ela é devolvida aos utilizadores, sim, verificamos, sim. Isso é feito, naturalmente. Relativamente à questão número 5, e no fundo ao preâmbulo, não é? À questão de se prever uma diminuição. Eu fui buscar aquele slide justamente porque ele demonstra que naqueles anos da pandemia, nomeadamente em 2020 e 2021, houve uma quebra muito expressiva de tráfego, que foi aliás isso que depois levou já para uma compensação de 20 para 21 a um pedido por parte da ANA, e validado pela ANAC, de uma subida da taxa de 1,94 para 2,95. Não é? Que num momento inicial não se traduziu na publicação da portaria e, portanto, para todos os efeitos manteve-se em vigor uma taxa que foi inferior àquela que era necessária para cobrir a grande quebra de tráfego que existiu. E como esse foi o primeiro ano em que a questão se colocou justamente por causa da pandemia, a portaria terá referido isso porque era o ano de viragem. A partir daí, não quer dizer que desapareça naturalmente o conteúdo substancial da afirmação, porque naturalmente, pelo próprio cálculo, se o tráfego aumenta, os custos diluem-se e, portanto, naturalmente a taxa de segurança vai baixar. Portanto, do ponto de vista substancial, ela mantém-se exatamente a mesma. Enfim, se me perguntar exatamente porque é que desapareceu a expressão ou não, não lhe sei dizer, mas deduzo, não é? Que terá sido por isso, porque no ano em que foi o ano de viragem, no fundo, o término da pandemia e em que se previa o início do tráfego, referiu-se esse aspecto em concreto e depois aplica-se a regra geral, naturalmente, não é? Tendo custos diluídos por um maior número de passageiros, naturalmente, com o custo deste e, portanto, o valor unitário da taxa de segurança também desce. Muito obrigado, Sra. Presidente. A palavra agora ao Partido Socialista, Sr. Deputado André Pinhal dos Batista, tem 7 minutos para colocar as questões que considerar relevantes e importantes nesta audição. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Na sua pessoa, cumprimentar todos os presentes e na pessoa da Sra. Presidente, cumprimentar todos os representantes também da ANAC. Obviamente que, calhando-me ser o terceiro a falar e com os bastos esclarecimentos que já deu, poderão existir algumas redundâncias na minha intervenção, mas de qualquer forma não deixarei de repetir algumas questões até para lhe permitir ter o tempo de aclarar aquilo que entender. Antes de mais, sendo a ANAC, tendo a ANAC as prerrogativas de regulação e fiscalização, uma pergunta de âmbito geral que lhe deixo para alargarmos também o domínio desta audição no entendimento
entendimento que depois tiver, é qual é a avaliação que faz, porque esta é uma questão que, não sendo do objeto do requerimento do PCP, é para nós Comissão de Economia muito importante. Em termos de recuperação do tráfego e dos desafios que isso impôs aos vários operadores, nomeadamente aqui dos aeroportos de Lisboa, Porto, Madeira, Açores e Faro, que desafios é que o regulador encontrou que sejam inerentes mesmo à recuperação pandémica e em que medida é que operou, em que medida é que interveio nessas questões. Eu sei que esta questão não é exatamente sobre o objeto da audição, mas havendo já algumas questões que foram colocadas pelo PCP e pelo PSD bastante pertinentes, acho mais útil fazer esta questão do que estar a replicar algumas questões. Ainda assim, sobre esta questão que foi colocada da sindicância dos valores que o seu deputado do PSD tinha colocado, suscitou-me também um conjunto de dúvidas e não deixarei de ir à taxa de segurança também, mas uma questão que me suscitou em todo este processo é que em determinado momento é citado pela ANAC que a ANA deve intervir no aeroporto de Faro no sentido de reforçar a sua competitividade. É uma coisa que não está diretamente ligada a isto, mas surge lá e eu, não querendo desvalorizar a questão das taxas de segurança, não pude deixar de terem atenção essa questão com a competitividade do aeroporto de Faro, muito importante para a nossa economia, e perguntava se relativamente aos Açores, à Madeira, a Lisboa e ao Porto, também foi feita essa identificação, ou se quiser, porque é que foi no aeroporto de Faro que deram tanto enfoque e não nos outros aeroportos. Isso será com certeza uma razão para tal ter acontecido e acho que era importante poder ser partilhada com os deputados da Comissão de Economia. Relativamente às receitas reguladas médias mínimas, era também importante perceber, para quem nos assista de casa ou para quem depois consulte o acervo desta discussão, que o pressuposto que existe, e gostava também de obter da parte do regulador a opinião sobre isto, o pressuposto que existe é de que os operadores, neste caso os concessionários, não percam dinheiro com a inflação, não é que vão além dela. E, portanto, a forma como o grupo parlamentar do PS interpreta a ação do regulador neste caso é como muito positiva, no sentido em que taxas mais elevadas prejudicam a competitividade dos aeroportos e quando estamos no domínio da compensação no aumento da inflação, compreende-se. Quando vai muito para além disso, já não se compreende tão bem e nesse caso também lhe pedia alguns esclarecimentos de o que é que pode fundamentar ou se alguma coisa pode fundamentar para além desta questão da inflação este aumento. Sobre a questão também das taxas de segurança e no caso nesta questão da prevenção e repressão de atos ilícitos, há uma questão que também me chamou a atenção. A ANAC detectou contradições entre a proposta que foi submetida e os pontos 8.10, 8.6 e 8.12 do anexo 12. Eu pedi-lhe se podia detalhar o que é isto de detectar contradições, ou seja, no período de consulta pública foi submetido de uma maneira e depois nestes anexos estava de outra forma. Eu gostava de ver essa questão aclarada, se eu a compreendi bem, se não a compreendi bem, meia culpa e agradeço o esclarecimento, mas o que é isto de ter detectado contradições? Isto é a questão que lhe estou a colocar, esta é baseada numa notícia, eu gosto sempre de fazer a separação entre aquelas questões que emanam de uma leitura de documentos ou que emanam de leitura da comunicação social, neste caso é de leitura da comunicação social, pelo que se não tiver fundamento também ficarei mais descansado. Por fim, queria saber qual é o ponto da situação neste momento, tanto quanto o regulador saiba, houve um momento em que não aceitou e foi pedido para se refazer, o Governo também pediu que fosse refeito o processo de consulta, e gostava de saber se desde outubro até no tempo que mediou, no fundo, a discussão do Orçamento de Estado nesta Casa, se houve desenvolvimentos ou novidades que possa partilhar connosco, dentro do âmbito das suas competências. Para já era só, e muito agradecido. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado André Pinados Batista, até pelo tempo que... a consideração que teve nas questões que colocou. E dá então a palavra à senhora Presidente da ANAC para responder às questões colocadas, mas tem 7 minutos para responder, por favor. Muito bem, muito obrigada, Sr. Deputado. Relativamente à questão da avaliação que a ANAC fez das consequências da recuperação de tráfego, de facto é uma matéria um pouco lateral, mas tenho todo o gosto em abordá-la, porque acho que de facto é uma matéria muito pertinente e nada passada, mas sobretudo futura, e portanto esse diálogo é um diálogo que nós temos tentado colocar em cima da mesa, não só já a nível internacional, para preparar para preparar o verão de 2023, mas também até a nível internacional, como ocorreu a semana passada na reunião de diretores-gerais
no âmbito da Comissão Europeia. Relativamente ao que foi feito, a ANAC fez um levantamento dos constrangimentos que se verificaram, porque a recuperação pandémica ou a recuperação da pandemia foi de facto uma boa notícia e correspondeu a valores em termos de tráfego acima do esperado. Mas isso trouxe custos porque, no fundo, de alguma forma, há sempre uma inércia na recuperação, nomeadamente na componente dos recursos humanos, que entretanto se tinham perdido, digamos assim, no bom sentido, enfim, ou no mau sentido também, com os efeitos negativos que existiram, e portanto a recuperação em termos de inputs para que a operação fosse tão suave quanto possível não ocorreu em nenhum país da Europa. E identifica-se não só problemas de investimentos, em termos de investimentos materiais, atrasos de entregas, de equipamentos, etc., mas sobretudo na componente dos recursos humanos que eu já tinha referido aqui. Portanto, houve de facto uma escassez geral de recursos humanos, num caso português com uma especificidade que é uma grande concorrência dos recursos humanos necessários, até com o próprio setor do turismo, que também teve um crescimento exponencial, e de facto houve uma coordenação até, nomeadamente da ANAC, com o Turismo de Portugal, que tinha inclusivamente uma base de dados no sentido de tentar agilizar o encontro da oferta e da procura, digamos assim, deste mercado laboral, de forma a colmatar as falhas que existiam não só no setor do turismo, mas também no setor aeroportuário, na medida em que este contribui de muito diretamente, naturalmente, também para o do turismo. Portanto, relativamente a essas matérias, a ANAC fez uma consulta a todas, digamos assim, as entidades presentes na cadeia de valores do setor, no sentido de identificarem quais os principais constrangimentos aeroportuários. E, naturalmente, eles correspondem a constrangimentos de natureza regulatória. Esses a ANAC, naturalmente, já não só conhecia, mas atuou muito concretamente. Enfim, dou só como exemplo, por exemplo, a situação relativamente aos passageiros com mobilidade reduzida, que tem como correspondente uma taxa que é uma taxa cost-based, portanto corresponde aos custos existentes e em que naturalmente a ANAC até já no passado não permitiu a descida da taxa para obrigar ao investimento necessário nos equipamentos para que seja dada uma resposta adequada, e aqui temos uma dupla vertente em termos de preocupação, equipamentos e pessoal. Tínhamos outras matérias que eram matérias mais relacionadas com entidades públicas e a ANAC naturalmente sempre com o envolvimento e a liderança do governo, mas foram feitos e desenvolvidos contactos com outras entidades públicas, AT, nos constrangimentos existentes, CEF, naturalmente, por causa do controle de fronteiras, próprias emissões de cartões, todas essas questões relacionadas, em que a ANAC atua naturalmente dentro das suas competências, mas também aqui como uma entidade de coordenação, porque o seu interesse é que naturalmente todo o fluxo seja o fluxo o mais eficiente possível no âmbito dos aeroportos. E por fim, um conjunto de investimentos, naturalmente aqueles que decorrem do contrato de concessão e que a ANAC acompanha, tem um acompanhamento especial devido nos termos do contrato, mas depois há um conjunto de outros investimentos que são investimentos operacionais, que normalmente são tratados ao nível das estruturas aeroportuárias, mas mesmo nesse a ANAC teve também um envolvimento justamente para dinamizar o encontro e o diálogo entre todos os intervenientes para que se conseguisse uma solução. Muito foi limado, portanto, de facto não se diz que o verão correu muito bem, isso acho que é evidente, não é? Apesar de tudo, em termos internacionais e comparativamente, Portugal teve valores muito positivos, ou pelo menos não tão negativos, diria eu, apesar de impactado claramente num efeito dominó típico que vem do centro da Europa para Portugal. Não tivemos restrições de capacidade durante o verão, portanto tivemos agora naturalmente com a implementação do novo sistema, mas essa é outra questão. E, portanto, foram de facto postas em práticas muitas ações. Isto ainda não terminou e, portanto, para o ano todo este trabalho continua, enfim, com a diferença de que já não podemos dizer que vamos ser surpreendidos pela falta de recursos humanos, mas também não há soluções à vista, são questões muitíssimo complexas de resolução e, portanto, acho que todos terão que participar na mesma. E esta era a resposta à primeira questão. Relativamente à questão da competitividade das taxas aeroportuárias em Faro, relativamente a esta matéria, a ANAC, isto já não tem a ver efetivamente com a taxa de segurança, a análise fez uma análise de competitividade tal como resulta do contrato de concessão, portanto isto é um imperativo do próprio contrato de concessão para o segundo período regulatório que começa, tem agora um ano de transição em 2023 e inicia-se agora, e portanto e que tem regras substanciais diferentes daquelas que eram as regras anteriores em termos de cálculo das taxas. Enfim, eu acho que só isso merecia uma vinda à Assembleia só para explicar todo o novo modelo regulatório. Sim,
Pois, exato, porque é muitíssimo complexo, não é simples e, portanto, mas apenas para tentar responder de facto a essa análise. A análise fez essa análise de competitividade. Essa análise de competitividade teve essencialmente como referência o grau de conectividade de outros aeroportos semelhantes, nomeadamente com Porto e Faro, e também de acordo com o ACI, e também os custos da operação, e a conclusão foi a de que o aeroporto de Faro não estava na banda, digamos assim, competitiva e que, portanto, teria que ser justificado devidamente um aumento de taxas. Enfim, há uma limitação que decorre do próprio contrato e, portanto, nessa matéria, nem Porto nem Faro, no Porto e em Faro não existe a possibilidade de aumento de taxas, naturalmente para além da inflação. E eu creio que a última pergunta já tinha a ver especificamente com Lisboa. Bom, e em Lisboa, enfim, era mais fácil de facto efetivamente ter aqui, se calhar, uma apresentação das regras em geral. Mas, grosso modo, eu estava a tentar abrir o contrato para me reportar aqui exatamente à cláusula que referiu, mas confesso que assim com pouco tempo para responder é um bocadinho difícil. Mas essencialmente, essencialmente a questão é a seguinte. Em termos de análise, nós tínhamos três, a cláusula não é inteiramente fechada e tínhamos a possibilidade, ou melhor, existia a hipótese de o aeroporto de Lisboa, em termos de competitividade, ficar colocado abaixo de um nível, enfim, da banda média, na própria banda ou acima da banda. E o que está previsto no contrato, em termos expressos, é que caso fique na banda inferior, ou seja, é competitivo, é possível aumentar a receita regulada média máxima e, portanto, consequentemente as taxas, no nível de inflação, 12 meses anteriores a agosto do ano de referência, mais 2%. E se ficar acima da banda, não pode crescer. Mas nada diz relativamente à situação em que efetivamente ficar na própria banda. Portanto, existe aqui uma omissão contratual. E houve uma dissonância interpretativa no caso da ANA, que entendeu que, como não havia regra específica, poderia aumentar livremente as taxas, e da interpretação que foi feita da ANAC, que entende que, efetivamente, não estando expressamente prevista o equilíbrio de todas as normas, leva a que, se numa solução em que o aeroporto é competitivo, só pode aumentar IPCH mais 2, se calhar na banda, o que significa que é menos competitivo, o máximo que poderá aumentar será justamente esse valor. Portanto, essa é a dissonância cognitiva e foi isso que levou à não aprovação justamente da proposta da ANA e à suspensão do processo de consulta por parte da ANAC. Neste momento estamos a aguardar a reação da ANA em termos de concretização da revisão do processo de consulta. Ainda bem. Muito obrigado, Sra. Presidente. Se houvesse dúvidas sobre a importância que têm as entidades reguladoras, foi dado aqui um bom exemplo. Sr. Deputado Filipe Melo, faz favor, tem a palavra para 6 minutos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento os Srs. Deputados e um cumprimento especial à Sra. Tânia Cardoso Simões. É um gosto tê-lo nesta casa novamente, e à sua equipa, naturalmente, pela simplicidade e frontalidade que nos habituou a abordar as questões. Portanto, é sempre bom estas audições. Bom, eu vou pegar nisto de forma um bocadinho diferente, porque, e com o devido respeito ao Sr. Deputado do PCP e ao requerimento que fez, eu custa-me estar a bater em taxas quando estas se referem à segurança. Para mim, a coisa mais importante no aeroporto é a segurança. E eu acho que, pelo mundo inteiro, a questão da segurança nunca foi tão falada como após o malogrado 11 de setembro nos Estados Unidos. Entendo que tudo o que seja aumentos não são bem vistos, é verdade. Mas também sabemos nós que há mais taxas. E, neste caso, as concessionárias que gerem os aeroportos podem mexer
devem mexer noutras taxas, que penso que são 8, a senhora pode-me corrigir se eu estiver enganado, mas entre taxa de aterragem, taxa de parqueamento e por aí fora, existem 8 taxas aeroportuárias em vigor. Por isso eu sou um bocadinho sensível a esta problemática quando se fala nas taxas de segurança. Porque tanto eu como a grande parte, para não dizer a quase totalidade dos passageiros, se preocupam imenso com a segurança que envolve o setor da aviação. Porque qualquer acidente que haja com um avião no ar será fatal. Portanto, admitia que se questionasse outras taxas, ou então compensar o aumento das taxas de segurança com a diminuição do valor das outras taxas. Até porque depois temos os principais clientes, perdoa uma expressão, chamar clientes, dos aeroportos em Portugal, principalmente Lisboa, Porto e Funchal, e Faro, serão a TAP e a Ryanair. E as duas empresas já se vieram manifestar contra este aumento, porque pode inviabilizar um crescimento do turismo, que é algo que nós não queremos naturalmente para o país, e causa alguns dissabores aos passageiros que veem o valor total da sua viagem aumentada. Mas aí eu volto ao mesmo. Portanto, se não se mexesse, aliás, se permitisse o aumento das taxas de segurança mexendo com outras taxas, certamente o ponto de equilíbrio seria alcançado e certamente a ANAC não teria inviabilizado esta pretensão da ANA. Até porque, e o Sr. Deputado Bruno Dias tocou neste ponto, relativamente aos salários, e a senhora também já fez questão de explicar, e muito bem, sendo empresas de outsourcing que prestam esse serviço, ProSeguro ou Securitas ou o que quer que seja, já estamos a falar de duas empresas privadas, e tanto a senhora como reguladora e nós como fiscalizadores da atuação do Governo, não nos compete imiscuir no que são as políticas remuneratórias de duas empresas privadas, uma que estamos diretamente a falar, que é a ANA enquanto concessionária dos aeroportos, e outra uma empresa de segurança. Naturalmente que essas empresas terão os seus mecanismos próprios para fixação de remunerações. É algo que nos preocupa com toda a certeza, mas preocupa-nos não só neste setor, mas transversalmente em todo o país e em todas as profissões, a melhoria das condições salariais. Agora, uma coisa não implica a outra. Para nós termos a segurança reforçada, e falamos nisso em termos de segurança na última audição que tivemos com a Doutora nesta casa, não propriamente com aumento de taxas, mas a outros níveis, para haver este aumento e o reforço das medidas de segurança, tem naturalmente que haver o respectivo aumento das taxas cobradas. Agora, naturalmente que volto ao mesmo ponto. Podemos compensar mexendo nas outras 7 taxas, penso que não estou enganado, serão 8, e fazer esse ponto de equilíbrio? Penso que sim. A senhora também tocou num ponto importante e que eu trazia também para lhe colocar. Sabemos nós que quando há este aumento de taxas, pode depois, por via da regulação que vai existir, ser devolvido pela ANA, tanto aos passageiros como às próprias companhias aéreas. E afirmou a ANA, no último relatório que fez sobre esta matéria, que devolveu em 2020 e 2021 54 milhões de euros aos passageiros e 13 milhões às companhias aéreas. E esta seria a primeira questão que eu colocava à sua autora, é se efetivamente foram estes os valores devolvidos, se vocês tiveram acesso ao detalhe desse mesmo valor, se acompanharam esse processo de forma rigorosa,
como acredito que sim, e se realmente este somatório, que prefaz quase 70 milhões de euros, foi efetivamente devolvido. Para concluir, nós sabemos, vou concluir, Sr. Presidente, nós sabemos que quando é para devolver, o mecanismo está acionado e funciona na perfeição. Mas se nós baixarmos as taxas e houver uma descompensação, por assim dizer, já não podemos ressarcir esta política de desinvestimento em termos de taxa. Portanto, seria estas duas questões que eu colocava, Sr. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Filipe Melo. Sra. Presidente da ANAC, tem então 6 minutos para responder às questões colocadas, por favor. Antes mesmo de dar a palavra, permita-me só, depois seguidamente temos uma, esta foi a última intervenção da primeira ronda, temos uma segunda ronda de 3 minutos cada parlamentar, que será feita em conjunto, e resposta também em conjunto. Os senhores parlamentares dão uma indicação se querem intervir. Obrigado. Por favor, então. Senhor Deputado, muito obrigada também pelas questões. Eu tentarei, se calhar, responder em conjunto. E a primeira nota que eu diria é essa preocupação, creio eu, traduz-se já no modelo, enfim, mais perfeito, menos perfeito, não estou aqui para comentar esse aspecto, já se traduz um bocadinho no modelo que está subjacente ao contrato de concessão e, nomeadamente, ao anexo 12, que prevê justamente a relação e a relação dos aspectos das taxas aplicáveis no grupo da ANA. Neste âmbito, acho que importa referir que a preocupação com a segurança que refere se traduziu, tal como acontece com os PMR, os passageiros de mobilidade reduzida, no facto das taxas serem cost-based, e daí que especificamente nesta matéria se verifique quais são os custos que são efetivamente existentes. Naturalmente que em termos previsionais se compara aos custos com o tráfego, ambos previstos, mas depois se verifica quais é que foram os reais. Isso depois é complementado pela supervisão que é efetuada aos vários níveis, em termos de segurança no aeroporto, que identificam se os investimentos necessários estão ou não a ser feitos. E, portanto, nessa medida eu creio que a componente de segurança e a preocupação que referiu relacionada com os aspectos económicos das taxas fica salvaguardada. Obviamente, depois, enfim, às vezes diz-se que o diabo está nos pormenores e, efetivamente, podemos sempre afinar. O objetivo é, efetivamente, garantir, em primeiro lugar, a segurança. Ela não está em questão, nomeadamente num regulador como a ANAC, cujo objetivo primordial é justamente esse. Nós temos também que pugnar pela eficiência e pela competitividade do aeroporto, na medida em que isso também contribui para o desenvolvimento do setor, pelo qual o próprio regulador também é responsável, é uma das suas competências. E nessa medida, a lógica que está subjacente ao modelo regulatório é de que, embora todas estas taxas, incluindo a taxa de segurança, depois sejam incluídas no bolo chamado da receita regulada média máxima, que tem os caps, enfim, embora nos dois modelos regulatórios que são controlados e verificados pela ANAC e que limitaram, nomeadamente agora, a subida das taxas justamente pela aplicação das regras contratuais, embora estejamos num período de transição, que é 2023, isso permite naturalmente que depois a ANAC ter uma certa liberdade no que respeita às taxas que referiu, ou seja, aterragem, descolagem, estacionamento, abrigo, serviço a passageiros, assistência em escala e depois os serviços comuns de processamento de passageiros, self-service, reconciliação de bagagem. As próprias taxas de assistência em escala, como já referi, tirando a taxa de segurança e PMR, que já foram tratadas à parte. E, portanto, isso já recai depois na própria liberdade da ANA, sendo que depois tem um cap total. Portanto, esta é a lógica, assim, em grandes pinceladas, digamos assim, do modelo regulatório do contrato. E a ANAC depois, naturalmente, aplica esse modelo, que é o que decorre daquilo que foi acordado entre o Estado e a concessionária, interpretando, e pronto, e de facto este ano constituiu um desafio extra na medida em que era um ano de transição de um novo período regulatório. Relativamente à questão da devolução que colocou, eu queria só dar talvez um exemplo, relacionado com as taxas de estacionamento. O estacionamento das aeronaves durante a pandemia foi algo que foi muito expressivo, não é? Toda a gente tem aquela imagem na cabeça das aeronaves, em vez de estarem a voar, estarem todas estacionadas. Isso colocou problemas de estacionamento e justamente até para evitar, naturalmente, o que é que isso levava? Aquilo que era expectável em termos de aplicação e receitas resultantes das taxas de estacionamento e do ónus correspondente para as próprias transportadoras aéreas, mudou completamente em termos de equilíbrio, não é? Porque ninguém estava à espera de um cenário de incerteza concretizado com tanta veemência. E nessa medida houve uma alteração proposta pela
semana nas taxas de estacionamento, de alguma forma para colmatar e para não onerar excessivamente até as companhias aéreas. E enfim, não só todas são vistas ao pormenor, mas essa em concreto, porque foi uma alteração, foi muitíssimo escalpelizada, com inúmeros pedidos, pedidos de esclarecimento e verificação de dados por parte da ANAC, visando salvaguardar efetivamente que não havia aqui um ganho para além daquilo que está no âmbito do contrato, em termos de cobrança de taxas de estacionamento da ANA, por um lado, que efetivamente também não era o propósito da ANA, mas sobretudo que havia transparência e equidade nas alterações das modulações de taxas que estavam a existir. Portanto, esse controle foi efetivamente feito nesta ótica. Portanto, a segurança está garantida, mas depois também temos esta componente da transparência, da igualdade, da equidade entre os vários operadores, no sentido de termos o máximo de competitividade a nível internacional, porque este mercado é um mercado internacional. Eu creio que respondi. Muito obrigada. Muito obrigado, Sr. Presidente da ANAC. Temos então agora uma segunda ronda. A primeira ronda foi nestes moldes. A segunda ronda será então intervenções de 3 minutos cada grupo parlamentar, todas sucessivas, digamos assim, depois uma resposta conjunta, com o mesmo tempo. A palavra ao Sr. Deputado António Proa, do PSD, faz favor, 3 minutos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhora Presidente da ANAC, uns esclarecimentos e depois duas questões, melhor, uma questão na sequência dos esclarecimentos que prestou. Em primeiro lugar, relativamente à comparação de custos que eu referi no meu primeiro conjunto de questões, quando eu fiz essa referência, ou melhor, quando eu perguntei se havia uma comparação internacional, apenas o fiz na medida em que, eu acho que de certo modo, a Sra. Presidente fez uma referência não muito distante daquela que era a minha preocupação, é relativamente à competitividade do aeroporto ou dos aeroportos nacionais face a aeroportos internacionais. Essa competitividade internacional existe, daí a questão de pretender saber se havia alguma preocupação com o contexto internacional dos custos e das taxas nos diversos aeroportos na Europa, enfim, e nos aeroportos com os quais mais diretamente os aeroportos nacionais competem. Era nesse sentido a minha questão, era nesse sentido. Uma questão que eu julgo que não terá respondido, ou eu pelo menos peço desculpa se não registei a resposta, dizia respeito à proposta de taxas que é apresentada pelo concessionário à ANAC. A taxa de segurança tem duas componentes e a minha questão era se a proposta apresentada pela ANA contemplava as duas componentes ou apenas, ou seja, a componente da receita da ANAC e dos custos com os serviços de segurança ou apenas da receita, digamos, da ANA. Depois, relativamente, permita-me insistir na questão da verificação, da devolução da cobrança de taxa. Perguntar-lhe de que modo é que a ANAC verifica essa devolução, que mecanismos é que utiliza para verificar em concreto a devolução que é devida aos utilizadores. Por fim, uma questão que remete para a minha observação inicial, que se prende com este, perdão-me utilizar a expressão, mas não encontro outra, para este brutal aumento da taxa de segurança. Julgo ter compreendido que, em parte ou em grande parte, se prende com a recuperação dos custos. Para concluir, Sr. Deputado. Termino já, Sr. Presidente. Não me apercebi que o tempo estava a passar. Não, termino já então. Este aumento tem que ver com essa recuperação de custos. Recorda-se que eu fiz a referência ao que estava na portaria de fevereiro, quanto à estimativa de que a médio prazo pudesse haver, em função da recuperação do tráfego, uma diminuição da taxa de segurança. Perguntar-lhe, este caminho não é seguramente no sentido da diminuição, como se verifica, mas se essa recuperação vai ficar contida no curto prazo e quando é que se prevê
que termine o período de recuperação. Muito obrigado, Sr. Deputado António Proa. Fica clara a sua questão, está colocada. Sr. Deputado Filipe Melo, partido Chega, tem a palavra, 3 minutos, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Não vai ser necessário tanto tempo, era só uma questão muito breve para colocar à Sra. Tânia Cardoso Simões. O facto de a ANAC travar este aumento das taxas proposto pela ANA para 2023, na opinião da Sra. pode, de alguma forma, piorar a qualidade do serviço prestado pela ANA nos aeroportos, tanto aos passageiros, numa primeira fase, como às próprias companhias aéreas? De que forma poderá influenciar, ou não, de forma negativa, a qualidade do serviço prestado pela ANA aos passageiros e também às companhias aéreas? Muito obrigado. O Sr. Deputado Filipe Melo cumpriu rigorosamente o que prometeu, foi para falar pouco tempo, rapidamente de intervenções. Sr. Deputado Bruno Dias, tem então a última intervenção nesta segunda ronda. Faz favor, 3 minutos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Três questões que eu gostaria de colocar. Uma tem a ver com este tema das taxas aeroportuárias, não a taxa de segurança, estas que o Sr. Presidente mencionou há pouco, que estamos na situação de poder ainda haver uma interação mais com a ANA sobre a decisão a tomar. E, portanto, só para esclarecer o ponto em que nos encontramos, eu fico com a ideia de que, nesta fase do processo, estamos, apesar de tudo, ainda perante a possibilidade de se verificarem aumentos das taxas em 2023. Ou seja, o processo não está concluído, o processo de decisão. Ou já está, de facto, arrumado, digamos, em relação a essa questão dos valores a assumir para 2023. A segunda questão tem a ver com a devolução das verbas, que mencionou e que consta, aliás, na apresentação que fez, a questão da devolução das verbas em contexto de excesso de receita. Eu pergunto se a avaliação que a ANAC faz desse procedimento é uma avaliação positiva e completa, do ponto de vista favorável, se as coisas estão a correr como devem, no que diz respeito, nomeadamente, aos passageiros individualmente considerados. Não estamos a falar de devoluções a companhias, estamos a falar da taxa de segurança aeroportuária e aqui o contexto é direcionado para os passageiros individualmente, não é? E, portanto, como é que nesse aspecto as coisas estão a correr? E, finalmente, um aspecto que não é tanto para contraditar a ANAC, mas apenas para retomar uma ideia que tínhamos colocado há pouco e que voltou, a propósito de outras intervenções, a ser aqui tratada. Eu queria só chamar a atenção que, vamos lá ver, mais lucros para os donos das empresas de segurança e vigilância não significa necessariamente mais segurança nos aeroportos. Será quando muito mais segurança para as contas bancárias deles. Mas nós estamos a falar de um contexto em que a ANA Aeroportos gasta mais em fornecimento de serviços em outsourcing para segurança e vigilância nesta obrigação contratual. A ANA Aeroportos paga mais. O que se coloca é se há investimento concreto em segurança e se há mais e melhores condições de trabalho para quem está a garantir a desempenhar essa missão. Se a operação da segurança aeroportuária não traduz necessariamente mais investimento concreto em segurança, mas sim pagamentos mais avultados por parte do operador, então estamos só a pagar não mais segurança, mas mais lucros. Não estamos só a falar da ANA e das receitas da ANA. Obrigado, está claro, estamos a falar a jusante no que diz respeito ao fluxo financeiro. E, portanto, nesse para aspecto, concluir, Sr. Deputado, a pergunta era mesmo essa, era
deixar, dito isto e deixando claro esta ideia, se há a possibilidade de verificar depois no concreto as condições desse investimento concreto em segurança nos aeroportos nacionais. Muito obrigado. Muito obrigado, Dr. Bruno Dias. A Sra. Presidente tem agora 9 minutos para responder às questões colocadas. Presumo que seja a sua última intervenção, mas não tenho a certeza, porque os resultados são um bocado dinâmicos e podem dar indicação de que haja uma última ronda. Não sabemos. É possível. Portanto, para já, então, 9 minutos para responder às questões. Faz favor. Darei ser breve, então. Relativamente à primeira pergunta sobre se a taxa de segurança, se a proposta da ANA contempla ou não a componente ANAC e Forças e Serviços de Segurança, não, não cobre. São aprovadas também por portaria, mas a proposta da ANA reporta-se a custos ANA. E obviamente, o tráfego também, mas esse é neutro. Relativamente à questão da dilação temporal e da questão também referida no próprio preâmbulo da portaria sobre a previsibilidade da descida das taxas em função do aumento de tráfego. É preciso recordar que a recuperação opera em N mais 2, portanto, é o ano da previsão da taxa mais 2 e, portanto, nós estamos justamente num período em que ainda estamos a recuperar o déficit de tráfego que se sentiu. Naturalmente que subsequentemente e progressivamente, tendencialmente com o aumento de tráfego, se preverá uma descida, enfim, naturalmente dependendo dos custos, mas uma descida do valor unitário pelo aumento do fator divisor. Relativamente à questão, ao problema do facto da decisão de suspensão do processo de consulta da ANA, enfim, quer e da decisão da peço desculpa, e da decisão da ANAC relativamente quer ao aeroporto de Lisboa, quer ao aeroporto de Faro em concreto, se vai ter ou não repercussão nos níveis de serviço. Naturalmente que, obviamente, a remuneração está relacionada com o serviço, mas justamente por isso também, do ponto de vista contratual, houve a preocupação de se prever um anexo de qualidade de serviço que a ANAC também supervisiona e acompanha e que visa justamente garantir que essa depauperação, digamos assim, não possa existir. Para além disto, existe toda a regulamentação, em grande medida internacional e europeia, que visa assegurar uma resposta em segurança, lá está, e portanto isso também tem a ver com qualidade, mas tem sobretudo a ver com segurança, do funcionamento dos aeroportos, que também é supervisionado pela ANAC e nessa medida, creio que essa questão está salvaguardada. Relativamente, portanto, e os níveis de investimento também, só acrescentando, obviamente, portanto, se forem necessários nessa ótica da qualidade de serviço e da segurança, isso também será supervisionado. Relativamente às questões que foram colocadas, o Sr. Deputado Bruno Dias, eu primeiro tenho aqui só uma nota relativamente ao ponto de situação em que está o processo decisório relativamente às taxas aeroportuárias em geral para 2023. De facto, a ANAC já tomou uma decisão e, portanto, não se prevê que haja um aumento de taxas para além daquilo que a ANAC considerou que era o previsto e o adequado no âmbito do contrato. Relativamente a FAR, foi previsto um aumento acima da inflação que não foi justificado, e como temos justamente a questão relacionada com o teste de competitividade, enfim, poderá vir aí alguma justificação que teremos que atender, portanto não está absolutamente fechado, mas eu diria que não se prevê, porque a decisão da ANAC efetivamente já está tomada. Relativamente a... A terceira questão era, não, a devolução do excesso de receita, pronto. Enfim, aqui temos sempre que ter em conta que a ANAC não se relaciona diretamente com os passageiros, não é? A ANAC relaciona-se com as transportadoras. A supervisão que faz, nomeadamente através do reporte dos formulários de tráfego, etc., é sempre via transportadoras. E a lógica, quer da cobrança numa fase inicial, quer depois da devolução, é sempre numa lógica de repercussão, não é? Se o mercado do transporte aéreo funciona em termos concorrenciais e todos os operadores estão na mesma circunstância, naturalmente que obviamente tem que cobrar repercutindo o custo da taxa de segurança, mas depois na devolução essa far-se-á também um bocadinho de acordo com as regras do mercado e da concorrência. Nós não vamos verificar se a pessoa A e a pessoa B recebeu, efetivamente foi-lhe devolvido o valor da taxa de segurança, não é? Isto opera com base numa lógica de repercussão. Depois, relativamente à questão do investimento, do investimento na questão da segurança por causa da taxa de segurança.
Nós, efetivamente, aquilo para que olhamos é por duas vias. Por um lado, em termos de relação económica, é se o custo é um custo efetivo ou não. E, como disse, não vamos verificar depois as contas do outsourcing, neste caso, dos fornecedores, para efetivamente em que é que se traduz aquele custo. Mas, como referi há pouco, se estamos num mercado em que é suposto haver empresas a concorrer, naturalmente elas concorrem também pelo custo. Portanto, não é expectável que haja grandes margens para além daquilo que são os custos efetivos da própria empresa, não é? Porque se elas estão a concorrer umas pelas outras ou umas com as outras, enfim, isto é um jogo de concorrência. Dito isto, importa também referir a outra componente que também já referi aqui. A ANAC faz um controle da qualidade de serviço. Há níveis de serviço associados a esses contratos. E, portanto, há, em algumas matérias, já referi aqui PMR, investimentos que a ANAC aí controla diretamente. Portanto, quantos equipamentos é que há para servir a expectativa que existe, nomeadamente da vinda de PMRs, por exemplo. Enfim, embora isto não é segurança, mas só para fazer um paralelismo, portanto, há matérias onde, nesse caso, tendo uma taxa cost-based, vamos ao pormenor efetivamente ver que equipamentos é que existem, no outro vamos ao fornecimento e ao custo do fornecimento, mas depois temos o controle da qualidade de serviço. Sim, diria que sim. Sim. Muito bem, está concluída então esta ronda. Não sei se haverá mais alguma questão a colocar. Sim, Sr. Deputado Bruno Dias, não registro mais nenhum pedido de palavra. O Deputado Bruno Dias tem então o encerramento das questões a colocar à Sra. Presidente da ANAC, tem 2 minutos e depois também 2 minutos. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu agradeço a vossa compreensão, havendo uma última ronda de questões. E não querendo abusar da agenda, eu não vou entrar em detalhe no conteúdo de outras questões para além da ordem de trabalhos. Não é isso. Mas queria partilhar com a Sra. Presidente e com a ANAC e com todos que demos entrada na Assembleia da República esta semana de um pedido de informação por escrito, não vamos agora substituir por um pedido verbal, mas em que tratamos de uma questão que nos está a preocupar, que é a discussão internacional sobre as operações com piloto único na aviação civil. Apresentámos essa questão ao Governo, apresentámos essa questão à ANAC, portanto, com canais separados, porque a abordagem é separada. Aquilo que eu gostaria de convidar a Sra. Presidente a pronunciar-se nesta reunião, porque o tema é outro, mas, sendo esta uma questão que nos preocupa e que temos vindo a acompanhar há bastante tempo, eu tenho aqui comigo o chamado Working Paper, portanto, o documento que foi apresentado e que também Portugal subscreveu. Eu julgo que quem representa o Estado português no âmbito da ICAO, isto foi na Assembleia Geral da ICAO, é a ANAC. A pergunta que eu quero fazer, se entender abordar, não é sobre piloto único. É sobre o procedimento e o processo de decisão que conduz ao assumir de uma posição por parte do Estado português na pessoa da ANAC, não sei se me faço entender. Ou seja, nós temos conhecimento da lei sobre a independência do regulador e sobre, digamos, as competências próprias que a ANAC assume na sua intervenção. Quando se trata de representar o Estado português, com toda a transparência, aquilo que nos parece importante esclarecer é se há ou não um processo de consultas, se há ou não um conjunto de opiniões, de considerações, de análise que conta para a posição, se ou não subscrevemos este documento, se ou não apoiamos esta proposta ou esta posição. Penso que me estou a fazer entender, não é? Ou seja, para que não haja equívocos também, para que não haja um governante a dizer isto não é connosco, isto é com o regulador, para que não haja um regulador a dizer a gente é que sabe disto, representamos Portugal, mas só a gente é que sabe e mais ninguém tem claro, nada que se meter no assunto. Eu julgo que é útil para todos se nós compreendermos, digamos, como é que estas decisões são tomadas, independentemente do tema ser este ou outra muito coisa obrigado, qualquer. Muito obrigado, Sr. Deputado. Fica muito, obrigado. Muito claro a sua questão e dá-me então a palavra à Sra. Presidente da ANAC para responder uma questão que não faz parte do requerimento, mas faz parte da importância que os temas têm nesta Comissão e no país. Faz favor.
Sim, senhora deputada. Relativamente às operações com piloto único, a consideração que há em primeiro lugar a fazer é que essa está a ser tratada e é tratada como uma matéria de segurança operacional. E nessa medida, a proposta desse working paper e a análise e todo o desenvolvimento que está a ser feito à volta desse estudo, porque não passa ainda de um estudo, está a ser feito pelo regulador europeu, que tem uma competência... EASA, exatamente. Portanto, tem uma competência nessa matéria de âmbito europeu, para regras europeias, naturalmente de acordo depois com o princípio da subsidiariedade e, portanto, não há qualquer ainda indicação de como é que isso irá ou não irá concretizar em termos de matéria normativa e qual a liberdade depois dos Estados para adaptar ou não. Estamos muito longe disso. A única coisa que está a ser feita é, do ponto de vista de safety, analisar em que medida é que seriam ou não possíveis as operações single pilot. E nessa medida, sendo uma matéria de segurança, é competência exclusiva da EASA. E é nessa sede que está a ser analisada. E a proposta de paper é da EASA e também numa lógica de segurança e de estudo da segurança, isso depois foi apresentado à ICAO como proposta também de proposta de análise e de estudo. Pronto, passando e respondendo, portanto, feito este enquadramento para se perceber exatamente qual é a matéria que se está aqui a ser tratada, que é exclusivamente segurança operacional, perceber então em que medida é que isso depois vai parar à ICAO, enfim, que já é um outro universo a nível internacional. Em termos de representação na ICAO, efetivamente, depende das matérias, enfim, a ANAC representa, nós temos uma credencial para o efeito, que está obviamente na disponibilidade do governo português, passar à ANAC ou não, mas somos nós que efetivamente, do ponto de vista técnico, representamos o governo português, o Estado português, melhor dizendo, na ICAO. Nós e a representação do Governo através do Ministério dos Negócios Estrangeiros também, porque há matérias, e nesta Assembleia sublinharam-se matérias de teor até bastante político, naturalmente, e que essa decisão não foi uma decisão da ANAC, foi uma decisão, naturalmente, do Governo português. E, portanto, nessa medida a ANAC coordena-se estreitamente, porque está a representar o Estado, e portanto coordena-se estreitamente com o Governo. Dito isto, em matérias de segurança operacional, eu confesso que não sei de cor, tenho pena de não ter esse número de cor para lhe dizer aqui, mas... Eu creio, eu não sei se chegou a milhares, mas seguramente muitas centenas de papers foram apresentadas na ICAO. E, portanto, dessas centenas de papers, nós próprios temos que fazer a triagem, e esse é um paper importante, naturalmente, mas não vamos consultar o Governo relativamente a matérias técnicas de segurança operacional que estão a ser tratadas, nomeadamente a nível da EASA. E, portanto, para sermos claros e cada qual ficar com as suas responsabilidades, e eu nessas coisas faço questão também muito de assumir as minhas, se me perguntasse se nós consultámos o Governo português especificamente, quando então, um paper apresentado sob proposta da EASA em matéria de segurança operacional, o que eu lhe direi é que não, efetivamente não. Mas noutras matérias de natureza mais política, sim. E por isso é que eu comecei por dizer que esta matéria está estritamente a ser pensada nesta fase e no working paper do ponto de vista estritamente de segurança operacional e não em termos políticos ou outras matérias de outra natureza. E, portanto, é assim que funciona em termos de representação, creio que respondi. Muito obrigado, Sra. Presidente da Autoridade Nacional da Aviação Civil, Dra. Tânia Cardoso Simões, a Sra. Dra. Ana Vieira da Mata, também que a acompanha, em vogal da administração, e a Dra. Silvia Santos, chefe de gabinete de comunicação e imagem. Agradecemos muito a vossa presença aqui nesta audição. A apresentação que fez, as respostas que deu aos senhores e senhores deputados, penso que é importante, é fundamental esta clarificação, estes esclarecimentos. Aos senhores deputados, aos senhores deputados da Comissão, quero agradecer muito o trabalho intenso, que já começou há 5 horas e meia, devo dizer, sem interrupções. Interrupções de um minuto só para... Portanto, mas o dia não acabou, está a meio, temos mais uma tarde inteira para trabalhar e, portanto, é para isso que estamos cá. Muito obrigado e agradeço e vamos ver-nos mais cá mais vezes, de certeza. Muito obrigado e bom trabalho. Stop.